Boa tarde, pessoal. E aí, tudo bem? Vamos lá. Teve um vídeo que eu fiz antes, que foi da troca de óleo da Bandit. Eu acabei não mostrando a troca em si. Ainda estou tentando pegar um pouco de jeito de como fazer esses vídeos, né? Mas tem um detalhe que sempre levanta, acho que, dúvida. Para mim, isso daí também levanta bastante. É o que que eu preciso para fazer a troca de óleo, né? O que que eu tenho que comprar, que óleo utilizar. Eu ainda tenho essas dúvidas até. Então é o que eu fiz, tá? Acredito que esteja correto, porque a gente busca essas informações, mas sempre tem opiniões diferentes ou até melhores. Enfim, tem várias visões para a mesma coisa, né? Então, pessoal, o que que a gente precisa para trocar o óleo da Bandit 650 2011, né? Bom, eu comprei ela não faz muito tempo. Rodei um tempinho com ela e estou trocando o óleo mais por desencargo de consciência. Quando você consulta o manual da Bandit, ele traz como referência lá na página 38, beleza? O óleo 20W50, né? Ele é mineral. Então esse aqui seria o recomendado pelo fabricante. O pessoal às vezes gosta de investir um pouquinho mais em óleo e acaba indo para o Motul semissintético, né? Então a gente tem essas duas opções de óleo aí. Então o pessoal lá da Motopeças me falou que eu poderia colocar um ou outro. Mas a gente quer deixar nossa manutenção em dia, só que também a gente sempre procura o melhor custo-benefício. Então esse aqui é o óleo recomendado pelo fabricante. Ele pode ser até inferior ao Motul 5000, né? Que é um óleo um pouco mais fino. O pessoal fala muito bem do Motul. Só que por mais que o Mobil ele seja um pouco inferior comparado ao Motul, o preço dele também é bem menor. Esse daqui, agora em janeiro de 2023, eu paguei R$ 27,50 o litro, tá? Então eu paguei esse valor. O Motul 5000 já me custaria aproximadamente R$ 70 o litro. Então aí no montante dá uma diferença grande, né? Dá quase um terço do valor. Como sempre faço trocas antecipadas, optei pelo Mobil mesmo. Tá dentro da recomendação. Na prática, eu vou sentir se eu percebi alguma diferença ou não. Qualquer coisa, vocês me perguntam aí mais pra frente. Então, o que que a gente precisa? O primeiro ponto é o óleo. Na Bandit, se você não trocar o filtro, vão 3 litros de óleo. Trocando o filtro, 3 litros e meio. Então, você acaba tendo que comprar 4 litros. Salvo que você já tenha algum residual aí de alguma troca anterior. Beleza? Então, esse é um dos pontos. Outro ponto importante para você fazer a troca, para fazer essa troca de óleo, recomendo também ter um funil, né? Então, o funil é bacana para você não fazer sujeira, não melecar muito o motor. Salvo que você tenha um pulso muito firme, não é meu caso. Eu, às vezes, dou umas tremidas lá. O filtro que é usado na Bandit, o que eu estou utilizando é o Fran PH6018, beleza? Então esse daqui que você pode comprar lá para Bandit. Eu já fiz a troca, tá, pessoal? Então eu tô com um filtro ali do lado que não é o 6018. Tô com um que é de outra moto, só para mostrar um detalhe para vocês. Bom, o que que eu encontrei como dificuldade ali na Bandit? Às vezes o pessoal leva na oficina, é por isso que até eu tô optando em não levar a moto para trocar óleo em oficina. Porque em casa você faz. Se tiver um pouquinho de jeito para fazer isso, um pouco de paciência e tiver as ferramentas, é melhor você fazer, que você sempre faz com todo cuidado. Oficina, às vezes até ela é de procedência, tudo, mas pode acontecer alguma coisa de errado. É que nem o que que eu vou comentar. O filtro que estava na Bandit, que não é esse, tá bom, pessoal? Esse aqui é outro modelo. Ele estava extremamente atarrachado lá no motor. Eu não sei se a pessoa apertou só com a mão o filtro, se apertou com uma chave, como é que ela fez, né? Então, o que que acontece? Eu tive bastante dificuldade para tirar o filtro lá num primeiro momento. Na mão ele não saía. Já vi vídeos na internet do pessoal furando esse filtro com uma chave de fenda, atravessando para fazer um efeito de alavanca, que não recomendo, não é o ideal, né? Até porque tudo que está muito atarrachado você vai ter que fazer muita força. E lá no motor você tem um cilindrinho aqui com rosca, né? Então tem que cuidar para não machucar essa rosca, não entrar com o filtro enviesado, né? Não forçar ele de maneira inadequada para não gerar um dano lá. Então isso a gente tem que evitar, tranquilo?
Então, eu tive dificuldade para tirar. Antes de fazer a troca do filtro, eu estava lendo o manual do fabricante. O manual ele está meio que soltando algumas folhas, mas estão aqui as folhas dele, beleza? O que que acontece? Vamos lá. Consultando o manual, vamos ver aqui, já mostro melhor para vocês. Existe uma ferramenta da Suzuki, né, que ela coloca que é para remover o filtro. Às vezes, quando você vai tentar entrar com uma chave desse tipo aqui lá, que existe aquela de correia, de corrente e tal, é meio complicado, você não tem muito espaço. Então, esse aqui seria uma tampinha que você encaixa no seu filtro e ali você viria com uma chave para fazer força e daí sim fazer o efeito da alavanca, sem perfurar o filtro. Aí eu comecei a pesquisar, não liguei na Suzuki, existe o código deles, né? Não sei se, não acredito nem que eles utilizem isso. Isso é coisa de engenharia. Então aqui ele mostra para vocês, quem tiver curiosidade de ver. E eu acabei pesquisando no Mercado Livre. Aí tinha alguns avulsos e tinha o jogo com quatro tampinhas dessa aqui, são quatro ferramentas de encaixar no filtro. Eu vou tirar uma aqui da embalagem, que seria mais próxima do filtro da Suzuki, seria o quê? Uma tampa, que ela é sextavada, para você poder encaixar aqui no filtro. Então você vai fazer um encaixe. Ele tem um orifício, alguns têm uma porca aqui para você poder fazer o efeito da alavanca, né? Colocar uma chave, por exemplo, algo parecido com isso aqui, né? Você teria aqui o teu pito, só que um pouco menor, para você poder fazer esse efeito. Então existe essa ferramenta que eu desconhecia. Eu fui descobrir agora só por consulta no manual, acabei comprando, acreditando que ia dar certo, mas ele ficou ligeiramente folgado no filtro. Então, infelizmente, eu não consegui fazer uso. Vai ficar comigo, vou tentar fazer alguma melhoria nele para botar um pouquinho mais de pressão e utilizar numa próxima, beleza? Então, o que que você precisa? De alguma coisa para retirar o filtro. A melhor chave que eu já encontrei até hoje. A gente já teve aquela de correia, já teve a de corrente, foi essa daqui. Essa aqui é maravilhosa, pessoal. Essa daqui, ela tem aqui um tipo um parafuso, uma rosca sem fim, né? Que você vai girando aqui e você vai soltando, né? Por exemplo, para abrir mais ali, encaixar no filtro. Daí ele tem algumas bolinhas aqui para travar realmente no corpo. Colocamos, ficou folgado. Eu vou girando essa peça até o ponto dele travar. Então lá na bandite, como estava bem apertado, o ponto que eu cheguei máximo aqui girando com a mão, eu não consegui colocar força suficiente. Ele começou a girar em falso, mas é porque estava muito apertado. Aí eu precisei colocar uma chave pito aqui, dar bastante pressão, daí fui alavancando aos pouquinhos e ela foi soltando. Assim não machucou a moto, não fez nada, foi bem tranquilo. Então, essa chave aqui, pessoal, vale a pena. Se encontra ali no Mercado Livre, ali na faixa de R$ 80, mais ou menos 85, beleza? Então seria isso aqui, ó. Então você tem que ter uma chave para poder fazer a remoção do seu filtro. Isso seria o ideal. Como falei, já vi o pessoal furando o filtro, batendo com talhadeira. Tem várias opções aí. Cada um segue o caminho que achar melhor. Na bandite também, para você soltar o bujão de óleo, você tem um parafuso ali embaixo no cárter, beleza, pessoal? Tá na página 65 do meu manual, pelo menos. Lá você tem um parafuso com uma chave de boca que seria tamanho 17. Então você pode usar a chave de boca, ou no meu caso, eu usei o pito e uma alavanca. Então, basicamente, é isso aqui que você precisa para você poder fazer a troca do seu filtro e óleo, né? Sempre com a moto na posição vertical, a Suzuki, a Bandit tem o cavalete central, isso ajuda bastante. Apesar que eu tenho uma dificuldade imensa para conseguir colocar ela no cavalete, acho que eu sou muito magrinho, daí acaba faltando força para isso daí. Então a gente complementa com 3,5 litros, faz a troca e fica tudo 100%. Fechou, turminha? Tá aí a dica das ferramentas que a gente precisa, do modelo de óleo, do modelo de filtro. E mais para frente eu conto para vocês como é que foi a experiência com o Mobil recém-trocado. Por esse óleo ser um pouco mais viscoso que o 5000, né? O Mobil é 20W50, esse Motul é 10W30. Então alguns falam que sente um pouquinho mais de dificuldade para engrenar a marcha, por causa do óleo mais viscoso, principalmente quando ele está um pouquinho mais usado.
mas eu acho que eu não devo sentir diferença nenhuma porque é recomendação do fabricante. Então, economizei, mas eu não fugi da especificação. Fazendo a troca no tempo deve ser mais que o correto. Fechou? Valeu, pessoal. Um abraço. Deixa aí nos comentários se isso ajudou, se vocês fazem diferente. Assim a gente vai aprendendo junto. Até mais.